Galera, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos jogar moza aqui, ó. Até melhorou o Mosasauro agora que eu falei que ia fazer um vídeo com ele. Vamos ver se algum jogador. Quando comprar Robux, eu gravo uns vídeos pra você dizendo pra gente comprar o Mosasauro. Vou esperar já é 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha os barcos, meu Deus. Outro barão, aqui um. Eu vou até equipar com minha arma, né? Minha arma aqui agora. Que chefe, ele é o Mosasauro. Só um jogador exato. Vou agora ver se eu não sei se já deixa o like se inscreve aqui pra você não perder notificações. Sou Walking. Vou pegar o naviozão. Será que tem qual? Agora é nele mesmo, porque ele tem banco. Isso. Vou de barcão mesmo. Aqui. Vou de barco. Mas o coma está passando bom. Bom, todo mundo soltando seus lugares. Minha bazuca. Eita porra, gente. Eu tô muito misturando isso. Deixa eu tentar ouvir isso. Sai dali. O tubarão tá aqui. Ih, meu Deus do céu, o bag. Olha aí, ó, o tamanho dele. E como é outra pessoa? Olha o que ele destruiu. My God, que isso não. Mas aqui eu vou mostrar o Mosasauro, galera. Ele tá um novo varão. Thank you.